aí, só aqui fala o Caio. E hoje, animal favorito? Qual é o seu animal favorito? Bota nos comentários. Enfim, o meu é gato e aranha. Exatamente, eu não tô zoando. A aranha é um doce. E eu não falei meu, falei meus. Enfim, como é? Vai, gente, se... Enfim, gato. É fofinho, dá pra acariciar. Não tem como não gostar de gato. Agora, aranha. Sou muito fã do Homem-Aranha, cara. Vocês não tem noção. Eu amo tanto o Homem-Aranha. Eu sei que eu tô com a camiseta Naruto, mas eu amo o Homem-Aranha, gente. Vocês não tem noção. Calma aí. Aqui no teto, no cantinho, tem tanta aranha que eu tenho vontade de pegar uma e deixar ela picar porque eu tenho muito fã do Homem-Aranha, gente. Sério, eu amo o Homem-Aranha, cara. Vocês não têm noção. Bota o animal de vocês, o animal favorito. Vocês os comem nos comentários, né? Comenta, se inscreve no canal, deixa o like e o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, e ativa o sininho das notificações para receber todos os vídeos novos. É isso, gente. Tchau.